Atenção, portas se fechando. Estação São Cristóvão, estação de integração com os trens da Supervia. Desembarque pelo lado direito. Observe atentamente o espaço entre o trem e a plataforma. Next stop, São Cristóvão. Connecting station to the Supervia train system. Embark on the right. Muito obrigado. Tudo bem? Ali tem bem, sabe o que? Aquele trem antigo que tinha nessa linha, mãe, que parece um bonde, lembra? Ou não? Estava estacionado. Atenção, portas se fechando.